Senhoras e senhores, boa noite. Iniciamos nesse instante a reunião solene da Câmara Municipal de Campinas para homenagear com a entrega de título de cidadão campineiro a diversas personalidades por proposição dos vereadores Ângelo Barreto, Carlão do PT, Carlinhos Camelô e Pedro Tourinho. Nós convidamos para compor a mesa, presidindo esta reunião solene, excelentíssimo senhor vereador Campos Filho, presidente da Câmara Municipal de Campinas. Convidamos também o senhor vereador Carlinhos Camelô. Senhor vereador Pedro Tourinho. Senhor deputado estadual Gerson Bittencourt. Senhor Pedro Serafim, ex-prefeito municipal de Campinas e ex-presidente desta casa. Uma vez composta a mesa de autoridades, nós convidamos os seus componentes, bem como a todos os presentes, a receberem nossos homenageados desta noite. Convidamos o senhor Alexandre Rocha Santos Padilha. Convidamos o senhor Durval Aparecido Ferreira de Carvalho. Senhora Solange Celery. Senhora Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira. Nós convidamos para sentarem aqui à frente como extensão desta mesa de autoridades, senhor vereador Ângelo Barreto. Por favor, vereador, sentar aqui à frente, à mesa em destaque. Senhor vereador Carlão, do PT. Senhor vereador Sidão Santos. Senhor vereador professor Ronaldo. Senhor vereador Rafa Zimbaldi. Senhora Tássia Alves, esposa do senhor Alexandre Padilha. Senhor Nelson Dimas Brambila, prefeito municipal de Araras. Convidamos os componentes da mesa a tomarem assento. Com a palavra, senhor vereador Campos Filho, para declarar aberta esta solenidade. Boa noite a todos.
a todos que estão aqui presentes, aos nossos telespectadores que acompanham esta solenidade pela nossa TV Legislativa, declaro aberta a presente reunião solene do Poder Legislativo de Campinas para entrega do título do cidadão campineiro a diversas personalidades. Convidamos os presentes a se posicionarem para execução e projeção do hino nacional brasileiro. Letra Joaquim Osório Duque Estrada, música Francisco Manuel da Silva. E do hino da cidade de Campinas, letra Carlos Ferreira, música Antônio Carlos Gomes. Thank you.
Estamos a todos que tomem seus lugares. Nós convidamos ainda, como extensão da mesa de autoridades, para ocuparem lugar aqui à frente, senhora Márcia Quintanilha, presidente do PCdoB de Campinas. Senhora Janaína Cristina, da Executiva Estadual do PT. Senhor Sebastião Arcanjo, ex-vereador desta casa. Também ex-deputado estadual. E senhor Casimiro Reis, presidente do PT Campinas. Nós relacionamos as presenças do senhor Daniel Toledo, representando o senhor deputado federal Gustavo Peta. Senhor José Antônio Baquim, representando o professor Tito, deputado estadual. Senhora Cássia Oliveira, representando o deputado federal Newton Lima. Senhora Irma Passoni, ex-deputada federal. Senhor Odair Albano, ex-secretário de Saúde. Senhor José Braga, representando o professor Dr. Álvaro Penteado Crosta, vice-reitor e coordenador-geral da Unicamp. Senhor Antônio Vieira, representando o deputado estadual Marcos Martins. Senhor Miguel Padilha, secretário de Relações Institucionais, representando o prefeito de Montemor, Tiago Assis. É isso aí, Durval. Senhor Miguel Padilha, também ex-vereador desta casa. Senhor Vitor Pellegrini Mamana, diretor do Centro de Tecnologia de Informação, Renato Archer. Senhora Lia Bissoli, secretária de Saúde de São João da Boa Vista. Pilceia Chagas Godoy, senhora Pilceia Chagas Godoy, representando o senhor vereador custódio da Câmara de Paulínia. Senhor Juarez Bispo Mateus, conselheiro do Ministério das Cidades da CNTT CUT. Senhora Alexandre Tonetti, presidente do PT de Valinhos. Senhora Lourdes Soares Menezes, vice-presidente do PT Campinas. Senhor Celso Ribeiro, secretário de Assuntos Institucionais do PT Campinas. Senhor Fabiano Cavalcante, vice-presidente do PT de Hortolândia. Senhor Fernando Pupo, vice-presidente do PCdoB de Campinas. Senhora Angela Maier, presidente da União Paulista dos Estudantes Secundaristas. Senhor Ney Moraes Filho, coordenador do Escritório Latino-Americano da Associação Internacional de Educadores Sociais. Senhor José Paulo Porçani, diretor do Sindicato dos Pesquisadores de São Paulo. Também enviaram suas justificativas de ausência com cumprimentos aos homenageados desta noite. Excelentíssimo senhor Jonas Donizete, prefeito municipal de Campinas. Senhor vereador desta Câmara Municipal, Carmo Luiz. Senhor deputado federal Renato Simões, senhor Flávio Alegrete de Campos Cooper, desembargador, presidente do Tribunal Regional do Trabalho, 15ª Região, senhora Emanuele Alckmin Leão, secretária municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida. Nesse momento, com a palavra, excelentíssimo senhor vereador Campos Filho, presidente da Câmara Municipal de Campinas. É com muita alegria que nós estamos nesta noite, nesta solenidade. Eu dizia até há pouco que o nosso poder legislativo ele cresce, eu diria assim, ele tem uma consistência com esses eventos, porque a gente faz essas homenagens àquelas pessoas que tiveram algum trabalho para a cidade de Campinas. Mas eu começaria, ao lado do Padilha, dos homenageados hoje, com uma frase do saudoso Papa João Paulo II. Temos as nossas diferenças, mas também temos as nossas afinidades. E, com certeza, as nossas afinidades suplantam as nossas diferenças, então ele aconselha, nós devemos realçar as nossas afinidades, né? E é o que estamos fazendo também, e eu acho que a política também é essa arte, de você realçar as afinidades que são bem maiores do que as diferenças que nós temos nesse mundo da política. Então, eu quero acolher a todos, o vereador Carlinhos Camelô, que fez a proposição, que foi aprovada aqui pelo Poder Legislativo, e eu imagino, o Padilha, os homenageados nossos, a nossa alegria, porque isso aí, eu entendo assim,
nos dá uma certa... no resgata uma autoestima. Eu me recordo que um mês retrasado eu fui receber lá do Corpo de Bombeiros uma homenagem também. Foi eu, a mulher, as crianças, foi todo mundo lá. Foi aquela alegria. Quer dizer, pode parecer assim coisa, né? Mas é um sinal, né? De reconhecimento, de gratidão por aquilo que se faz. E eu dizia aos nossos homenageados que aqui passaram Zilda Arnes, passou Padre Haroldo Ram, passou o nosso arcebispo emérito, Dom Gilberto Pereiro, vários outros, né, Zimbaldi. Então, e a gente fica muito alegre e feliz. Eu queria acolher a todos, aos telespectadores também, em nome dos vereadores, o Ângelo Barreto, Carlão do PT, o Cidão Santos, o vereador Rafa Zimbaldi, o professor Ronaldo, enfim, os vereadores desta casa que aprovaram esta laurea, e dizendo que nós estamos com o coração aberto, porque nós estamos construindo essa democracia diante de tantas situações que nós vivemos hoje. A Câmara Municipal de Campinas abre esse espaço. Às vezes as pessoas falam, poxa vida, mas deu o nome de uma rua, mas deu. Eu dizia agora há pouco, poxa vida, a gente vai nesses bairros simples, pessoas humildes também que trabalharam, está lá a rua, seu João da Silva, fulano e tal, e às vezes vem a família aqui, os vereadores estão aqui, a esposa começa a chorar, os filhos começam a chorar, quer dizer, é uma representatividade isso aí, quer dizer, ou seja, reconhecimento de pessoas que construíram a cidade, que construíram os bairros, são presidentes de associações de bairro, quer dizer, daí que eu digo, a nossa responsabilidade é muito grande. Discutimos aqui leis complexas, fiscalizamos o executivo, mas também nós abrimos esse espaço. Então, eu vejo que esse momento é um momento de gratidão. Gratidão. Independente de ideologia político-partidária, esse, aquele partido, não. Nós estamos num momento em que há necessidade de nós unirmos as nossas forças, independente de ideologia político-partidária. Então, a Câmara Municipal de Campinas, nesta noite, tem essa alegria, como tem também nas outras realizações que nós fazemos, e está reunindo essas pessoas e dizendo, olha, obrigado, obrigado pelo desempenho, por tudo aquilo que fez, faz e farão também a cidade de Campinas. Eu queria passar a presidência ao precursor, que teve a iniciativa, o Carlinhos Camelô, para que ele possa conduzir aqui os trabalhos, e eu queria uma salva de palmas, porque o Carlinhos Camelô é uma das revelações aqui. Nossa, cadê ele? Aí, o Carlinhos, por favor, é uma das revelações aqui da Câmara Municipal. Desculpa, Lília. É uma pessoa que tem se revelado um belo trabalho aqui, pela primeira vez, nosso vereador. E, por favor, senhor. Boa noite a todos. Primeiramente, aqui, eu queria agradecer o presidente Campos Filhos pela honra aqui de substituí-lo a Vossa Excelência nessa reunião solene da entrega dos títulos de cidadão campineiro. E aqui também, já saudando aqui os homenageados e os vereadores proponentes. Hoje, nós temos aqui os homenageados Solange Aparecida Selene, da autoria do vereador Ângelo Barreto, vereador Pedro Tourinho e o vereador Carlão do PT. Temos também o nosso amigo Durval Aparecido Ferreira de Carvalho, da autoria do vereador Pedro Tourinho. E temos também aqui a dona Terezinha Tiburcio da Mata Oliveira, da minha autoria para ela. E temos também aqui o nosso companheiro Alexandre Rocha Santos Padilha, né, da autoria desse vereador também. É, eu queria aqui saudar e agradecer a presença de todos os presidentes do partido que estão aqui presentes, as autoridades presentes aqui, e aproveitar aqui, me estender um pouquinho mais, e falar aqui, o Padilha, a todas as autoridades presentes, eu quero agradecer, a TV Câmara também, aqui o pessoal da internet que está assistindo em casa, aqui que está sendo televisionado, e aqui, nesse momento, registrar a nossa solidariedade aqui ao nosso companheiro Padilha, que vem sendo atacado por setores conservadores da nossa sociedade, em tentativa de desgastar a imagem do nosso companheiro Padilha aqui. Então, o Padilha, sabemos... Obrigado. É, bem merecida. Eu pedi para dar uma salva de palmas para você ali, mas o pessoal se antecipou aqui. E, Padilha, temos plena certeza da sua dignidade, da sua honestidade e do seu caráter. Sabemos que esses boatos que estão por ali logo vão vir por terra. Sabemos que você vai conduzi-lo, você vai estar ali provando que não tem nada disso, como está sendo aí, como foi na Roda Viva ontem,
você ali com firmeza, dignidade, honestidade, o pessoal vai saber que isso aí vai vir por terra. Outra questão aqui nesse momento, aqui, Padilha, eu queria aqui, como sempre aqui, como parlamentar, ontem você disse lá dos meninos lá do Jardim Gá, do campo, isso, você disse dos meninos lá, nós não temos esses meninos aqui, mas temos um pessoal aqui do hip-hop aqui também, que vai estar aqui nesse momento, aqui dando uma sequência do registro, da atividade, da juventude aqui cultural do hip-hop, uma dança que vamos assistir aqui ativamente, ligada ao simbolismo, à luta, à resistência, à frente do PT aqui. Então, esse pessoal aqui participa dessa fundação, eles querem da solidariedade democrática cultural, sem mortes, extermínios, da nossa juventude, com saúde, educação para todos, é o que queremos, como moradia digna, direito ao trabalho, com distribuição de renda. Essa juventude, Padilha, representa, através dessa atividade cultural aqui, todos aqueles jovens que você citou lá ontem. Então, eu gostaria, depois eles vão anunciar aí que esses jovens estão aí para fazer uma apresentação. E saudação e um desejo a toda essa sessão solene aqui. Vamos dar início nela, né? Nós convidamos para compor a mesa nesse momento o senhor vereador Sidão Santos como presidente do PROS. Nós registramos também a presença do senhor Jonival Cortes, representando o deputado Renato Simões, que enviou sua justificativa de ausência, e o senhor Cecílio Santos, representando o deputado federal Carlos Aratini. Nesse momento, nós teremos uma apresentação de hip-hop, o conjunto Yohi Hop, que conta com 28 integrantes. Hoje irá apresentar um duo de pop invertente da dança de hip-hop com os integrantes Daniel e Marcão. O grupo representou o Brasil no Mundial de Hip-Hop nos Estados Unidos, na cidade de Las Vegas, em agosto de 2013. E, novamente, em agosto de 2014, irá representar o Brasil no Mundial de Hip-Hop nos Estados Unidos, na cidade de Las Vegas.
Nós convidamos também para fazer parte da extensão dessa mesa de autoridades, sentando aqui à frente, o senhor Moacir Romero, vereador da Câmara Municipal de Americana. Registramos também a presença do senhor Tavares de Lira, representando a senhora deputada estadual Ana Perugini. Com a palavra, o senhor vereador Pedro Tourinho, para homenagem da Câmara Municipal de Campinas ao agraciado desta noite, senhor Durval Aparecido Ferreira de Carvalho. Senhoras, senhores, todos os presentes aqui, as autoridades, especialmente aos agraciados aqui da mesa hoje, eu quero começar parabenizando e congratulando todo mundo que está recebendo essa homenagem aqui hoje. E essa é uma tarefa, né, fazer uma fala sobre a vida de uma pessoa no momento que você concede um título para uma pessoa, especialmente numa noite que tem tantas pessoas recebendo o título, é uma tarefa difícil, porque, afinal de contas, esse título é o reconhecimento de obras, né, obras de vidas inteiras, que a gente aplaude, que a gente reconhece que foram obras de grande contribuição para a vida de Campinas. E nós temos aqui hoje, eu vou falar, claro, mais o Durval, mas eu não posso deixar de falar, nós temos aqui hoje quatro pessoas que são extremamente relevantes, extremamente significativas para a gente receber, para a gente entregar o título de cidadão campineiro. Então eu vou muito rapidamente me referir a essas quatro pessoas,
né, a dona Terezinha, primeiro, que é uma guerreira da área da saúde, uma figura que é uma militante antiga, histórica do PT, que todo mundo que milita como eu na área da saúde fica muito feliz de ver ela sendo reconhecida aqui hoje, né, a Solange Celery, que é uma militante que, embora muito jovem, já tem muitos anos de estrada no PT, né, na luta, lá junto do Sindicato dos Trabalhadores da Unicamp, sempre acompanhando o nosso companheiro Ângelo Barreto, e cada dia mais contribuindo para o PT. Hoje em dia ela é nossa tesoureira, né, e uma liderança de grande destaque na cidade de Campinas, também muito importante. Né, nós temos aqui uma das principais referências da minha formação profissional, ética, que é o meu companheiro Alexandre Padilha, né, essa figura aqui é uma das estrelas mais brilhantes que o PT conseguiu produzir na sua trajetória, foi ministro com 38 anos de idade, né, do ministro das Relações Institucionais, conheci o Padilha bem antes disso como um militante do SUS, né, tive o prazer de, enquanto estudante de medicina, convidar o Padilha para falar lá no encontro promovido pelo diretório acadêmico da universidade que eu estudava, a gente moleque, vai o Padilha lá, falou, era para falar 15 minutos, falou uma hora, e a sala em silêncio, uma hora, todo mundo vidrado, saiu cheio de fãs, cheio de gente que saiu ali admirando o Padilha. E... Podem preparar, hein? Mas foi, eu lembro que foi esse primeiro contato maior com o Padilha, foi um contato que despertou numa geração inteira de militantes do movimento estudantil de medicina a certeza de que a gente podia ser médico, a gente podia ser de esquerda, a gente podia ser militante, a gente podia fazer diferença de verdade, porque o Padilha, daquele momento, ele estava coordenando saúde indígena do Brasil inteiro, tinha passado um tempo no norte do país, né, trabalhando lá no controle da malária, no combate à malária, e a gente tinha uma admiração tremenda, e isso foi o foco de fonte de muita inspiração para que a gente soubesse que um caminho feito esse, um caminho de luta, era um caminho possível, um caminho desejável e um caminho que, possivelmente, ia fazer das nossas vidas muito plenas. Então, eu fico muito feliz de estar aqui hoje nessa cerimônia que oferece esse título para o nosso companheiro Padilha, né? Acho que um título merecido, um título que ele, como ministro da Saúde, fez mais do que mais do que por merecer, né? Hoje em dia, Campinas recebeu aqui, essa semana passada, 66 médicos do programa Mais Médicos. Isso é um fato histórico importante, né? No meio de uma crise feito essa de dengue que a cidade está vivendo, a gente receber 66 médicos, já temos atualmente mais 28 médicos trabalhando aqui, então mais de 90 médicos ajudando a cidade de Campinas, e isso fruto da presença de um ministro que teve muita coragem, muita fibra e muita clareza do que é necessário construir e fazer para a gente conseguir garantir esse sonho, esse desejo que é a saúde como um direito para todos. Então, é muito bom ter o Padilha aqui. E eu vou agora falar, finalmente, do nosso grande companheiro que está aqui recebendo o título, que é o companheiro Durval de Carvalho. Durval de Carvalho, assim como eu, nasceu em Minas Gerais, na cidadezinha de Frei Gaspar, né, e em 59, e construiu a vida dele, veio para cá, para Campinas, em 76. E qualquer um que conhece a história do movimento sindical, não só de Campinas, mas do Brasil inteiro, sabe quem é Durval de Carvalho. Quando a gente veio aqui propor a sua homenagem, Durval, a homenagem ela foi das homenagens mais bem recebidas que eu já vi passarem nessa Câmara. Tive gente aqui de vários partidos, adversários históricos do movimento sindical, seus, que vieram me parabenizar por estar te dando esse título, colocando que como é possível que até hoje ninguém tinha te dado esse título, porque o Durval ele foi o primeiro presidente do sindicato dos metalúrgicos de Campinas, né, de uma nova geração de militantes que chegava, que era justamente a geração de militantes petistas, que, feito a gente hoje já sabe, ia fazer história, ia mudar a cara do Brasil, ia fazer a diferença que a gente está aí hoje ainda fazendo, né? E essa história foi construída a muitas mãos, cada militante, cada lutador, né, deu uma contribuição, é uma história de um sonho coletivo de muitos brasileiros, e o Durval de Carvalho foi, ao longo da sua trajetória toda, também uma das estrelas mais brilhantes
dessa construção. Aqui em Campinas, como líder sindical, né, exerceu o cargo até 1990, depois foi candidato a vice-prefeito na chapa do Toninho, em 96, né, a chapa do nosso eterno companheiro Toninho, teve um papel destacadíssimo, importantíssimo, né, na organização do Partido dos Trabalhadores, sempre teve. Né. Em 2000, ele era presidente do PT aqui de Campinas e foi um dos coordenadores da campanha vitoriosa do nosso companheiro Toninho. Né. Depois, durante os 8 meses que Toninho foi prefeito aqui, ele era secretário de governo, né, uma função também pela qual ele é lembrado, ajudou a construir o programa de economia solidária de Campinas, uma área que até hoje a gente luta muito, viu, Durval? Luta muito para conseguir estruturar, conseguir viabilizar. A gente que sonha uma outra sociedade sabe que a economia solidária é um caminho para essa construção. Então, o Durval é dessas referências que a gente simplesmente não tem como desviar do Durval, do nome do Durval, quando a gente vai falar da luta, da história da luta social na cidade de Campinas. É um nome necessário, um nome histórico. Então, é com muito orgulho, muita alegria que a gente vai entregar para você hoje aqui esse merecido reconhecimento, Durval. Eu quero encerrar aqui, então, falando dessa alegria e dizendo que são pessoas, feito vocês, que estão aqui hoje recebendo esse título, que inspiram uma nova geração de militantes, que eu estou vendo aqui vários presentes, vejo Vinícius, né, vi muita gente aqui hoje jovem, o Robson, que estão aqui, o André, que são jovens e que é com a história que vocês construíram que a gente se baseou, que a gente se baseou para a gente dar continuidade a tantas lutas, tantos desafios, porque a gente ainda tem muito para crescer. É isso, então, eu agradeço. Nesse momento, nós teremos a entrega do título de cidadão campineiro ao senhor Durval Aparecido Ferreira de Carvalho. O documento tem o seguinte teor: a Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo número 3.724, de 8 de abril de 2014, concede a Durval Aparecido Ferreira de Carvalho o título de cidadão campineiro pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 29 de abril de 2014. Autoria, vereador Pedro Tourinho. Assina o documento, vereador Pedro Tourinho, e o presidente da Câmara, vereador Campos Filho. Nós convidamos para fazer uso da palavra nosso homenageado, o senhor Durval Aparecido Ferreira de Carvalho. Bem, boa noite a todas, boa noite a todos, queridos amigos, queridos companheiros, queridas amigas, queridas companheiras de sonho e minha família querida que está aqui do lado, assim, minha querida mãe, meus irmãos, cunhados, enfim, estão aqui, sobrinhos, e nossos vereadores, nossos companheiros vereadores da casa, vários que eu conheço, alguns meus amigos, e, enfim, eu quero cumprimentar todos vocês, e claro, de modo particular, o meu querido Pedro Tourinho, meu novo velho amigo Pedro Tourinho. A gente teve a sorte de ser mineiro, enfim, então isso ajudou mais ainda. E eu falei, Pedro, eu não sou lá grande coisa. Quando você faz política, você cria muitos adversários, você cria amigos, tem gente até que te admira mesmo, uma pessoa como eu, que tem pouco mérito, mas tem um ou outro amigo e gente que admira, que acha que você ajudou em algum lugar, em algum momento da história do Brasil e da cidade. Eu falei, mas eu tenho muito adversário, muita gente que não gosta de mim, Pedro, não vai criar problema para você. Eu falei, não, Durval, deixa comigo, deixa conosco. Nós falamos, a gente resolve aqui. Porque a política, como diz antes aqui o presidente da casa,
A política tem de fato essa marca, né? Você atrai, junta gente de um lado e afasta de outro, porque você disputa projeto, né? Projeto. Foi essa ideia que eu acabei abraçando em Campinas, Pedro e companheiros, companheiras. Eu cheguei aqui em 76, como você disse, vindo desse movimento que milhões de irmãos e irmãs nossos nordestinos e do interior de Minas Gerais fizeram rumo a São Paulo. É um caminho muito duro, muito difícil, porque é um caminho da subjugação, da humilhação, do sofrimento. Eu saí de Campinas aos 12 para 13 anos, fugindo do analfabetismo. A região que nós somos lá em Minas, ali perto de Teófilo Otoni, mineiro nunca é de um canto, mineiro é perto de algum lugar. Eu sou de pertinho de Teófilo Otoni, Frei Gaspar. Ninguém tem que saber onde é Frei Gaspar. E nós saímos de lá fugindo do analfabetismo, do sofrimento, viu, querido Padilha? Fugindo desse sofrimento, fugindo do analfabetismo. Então, eu deixei meus pais, fui morar com um tio lá no Paraná, e eu nunca esqueço de que eu entrei na escola formal aos 12 anos e 10 meses de idade. Eu entrei na escola Fernando Pupo para me alfabetizar oficialmente, eu tinha quase 13 anos de idade. E isso me incomodava muito, muito, muito. Depois, morando no Paraná, trabalhando aquele sofrimento todo, volto para Campinas. A gente resolveu vir para Campinas porque a gente trabalhava a vida inteira e tinha que vender o que a gente colhia para pagar rapidamente o armazém, a loja da agricultura, a loja das ferramentas, e tinha que pagar os nossos credores. E ficava duro de novo, sem dinheiro nenhum, e voltava o ano seguinte, continuando todo aquele trabalho dos pequenos proprietários, pequenos produtores rurais. Nós tínhamos um pequeno sítio e essa era a nossa vida. Resolvemos vir para cá, para a cidade grande, sofrendo, e eu me lembro que chorei muito, eu jamais quis vir para a cidade grande, eu adorava a vida no campo, aquela condição de roceiro, trabalhando na roça, na enxada, aquilo sempre deu orgulho e prazer. Eu tinha orgulho daquela minha vida. E vir para cá era um sofrimento, mas precisava vir fazer esse movimento, para sair, para tentar livrar do sofrimento nosso e da família. E, ao chegar em Campinas, eu conheci umas freiras salvatorianas. E essas freiras salvatorianas, elas nos apresentaram a teologia da libertação. Foi quando nós conhecemos o nosso querido Leonardo Boff e tantos outros pensadores que tentaram aproximar a gente, essa juventude que vinha desse mundo rural, duro, difícil, né, de uma perspectiva de uma religiosidade libertária, né, que pudesse nos ajudar a compreender essa tragédia social que abatia esses milhões de irmãos brasileiros. E foi aqui que tanto eu descobri, na Teologia da Libertação, na Comunidade Eclesial de Base, quando eu conheci a Pastoral Operária, e fui entender por que que essas coisas aconteciam conosco. Por que é que o Brasil é nosso? Porque a gente tem uma identidade brasileira. E por que é que nós somos todos filhos de Deus? Eu era muito cristão, eu sou até hoje, mas pecador quanto mais. Mas e por que é que Deus é Pai? E a gente vive nessa pindaíba danada. Eu queria muito entender sobre isso. Eu sempre fui muito curioso para entender por que que isso acontecia. Então, eles me ajudaram a entender. Historicamente, economicamente, sociologicamente, antropologicamente, como é que isso aconteceu? Porque nós somos herdeiros de um país escravocrata de 350 anos, e restou para nós, uma multidão de brasileiros, o abandono, a miséria e a escuridão. A região que eu nasci, chegou luz elétrica agora há pouco tempo, um projeto Luz para Todos. Até então, muita gente ali não conhecia a luz elétrica. E aquele sofrimento. Então, portanto, é aqui que nós conhecemos essa situação. Eu pensei, agora é a hora de fazer alguma coisa, eu preciso ajudar, acertar conta com esses caras. Eu sempre quis acertar, eu acho bom, então, na hora da gente acertar conta com os homens que fizeram isso, porque antes diziam para mim que era Deus que tinha feito aquele mundo, que alguns têm tanto e essa multidão não tem nada. E aí, quando eu convenci que não era Deus, eu falei, bom, então, quem fez isso foram os desgraçados, que, em geral, são donos de bancos, de grandes indústrias, nacionais e multinacionais, fazendeiros e grandes comerciantes. Eles têm nome, CGC e endereço. Têm partidos, se organizam
em geral, ocupa os postos mais elevados do Estado, para tramar cotidianamente a favor do capital, a favor dos ricos e dos muitos ricos. Aliás, esse ano nós estamos lembrando, meio século, dessa tragédia que fizeram a nossa elite, os militares, quando, na última vez que empacotaram o Brasil para entregar aos seus patrões americanos, né? Essa vergonha que nós fomos submetidos. Então, meus queridos amigos e companheiros e companheiras, eu agradeço muito vários de vocês, minha família, que vieram aqui hoje para me acompanhar nesse título. Eu estou muito honrado, Pedro, e nossos companheiros vereadores da cidade, muito honrado, muito agradecido a vocês por me conferir essa honraria, né, esse título. E eu quero portanto, partilhar esse meu título de cidadão campineiro agora, quanta honra, e eu quero vagando por aí, do norte de Minas, Paraná, e depois vem para cá, meio nômade, que eu quero, então, compartilhar esse título com todos aqueles companheiros e companheiras, irmãos de sonhos, que caminharam conosco, comigo, e que me ajudaram a compreender tantas coisas que eu pude compreender e que ainda não compreendi tudo, preciso compreender muito mais ainda. Obrigado pelo carinho, pelo coração e pela cabeça que vocês tiveram de me ajudar. Eu agradeço e devo muito isso a todos vocês que estão aqui conosco, e, ao mesmo tempo, quero dedicar àqueles que não estão mais aqui com a gente, como o nosso saudoso e sempre querido prefeito Toninho, um dos homens mais generosos que eu pude conhecer nessa cidade e que tanto orgulho deu a nós. E com isso eu quero dizer, finalizando, que o Toninho foi a pessoa que me ajudou muito, porque ele foi, para mim, um dos professores fundamentais para me ensinar a entender algo que eu estava estudando e tentando entender no plano teórico, mas ele me ajudou a entender no plano prático o que é e o que deve ser a inserção da esquerda no espaço institucional. O Toninho me ajudou a entender isto, fazendo, com generosidade, com democracia, com transparência, com lisura, é possível fazer da política uma coisa que enobrece, que orgulha a cidade, um estado, um país. Oxalá o meu partido pudesse aprender com um homem dessa grandeza. Oxalá. Eu torço muito para que isso um dia possa vir a acontecer. Porque como é o caminho, gente? Sempre alguns nos abandonam e fazem coisas erradas, tortas, e nos envergonham. E não posso esquecer disso. Então, um homem como o Toninho, ele lava a nossa alma e diz: é assim que nós queríamos e devemos ser. E mais um que eu quero homenagear, que não está aqui, são os meus queridos metalúrgicos. Vocês sabem que eu deixei de ser roceiro e vim ser, desde vendedor numa parcelaria chinesa no mercado municipal, fui ser operador de máquina no Chapéu Escuro, e depois fui ser peão de obra da construção civil, fui carpinteiro, e depois, por último, metalúrgico, aonde junto com as comunidades de base, os metalúrgicos, foi quem me inseriram na política. E eu devo muito a eles a generosidade, a confiança. Me confiaram ainda, na minha juventude, a condição de eu ser presidente do Sindicato dos Metalúrgicos. Foi uma honra muito grande e, com certeza, uma escola extraordinária que eu pude aprender muito. E peço, ao mesmo tempo, perdão e desculpas a vocês e a eles por erros, por as minhas limitações que eu cometi e por dificuldades que eu tenha, enfim, por limitações e por equívocos que eu tenha cometido, porque é próprio da vida, né? A gente erra. Então, eu penso que é isso. Cometi muitos erros, fiz bobagens, mas sempre pensando em acertar. E penso que essas duas figuras, a luta sindical metalúrgica e a participação rápida com o nosso querido Toninho, na qualidade de secretário dele, me deu essa possibilidade de dizer: galera, eu penso que a política devia ir por aqui, por esse caminho. A gente devia fazer essa trilha, essa trajetória. Sim. Então, com isso, eu queria agradecer muito mais uma vez
o título, e de maneira muito especial a você, meu querido Pedro. Muitíssimo obrigado pela sua generosidade. Você é um homem de coração enorme. Muitíssimo obrigado, e oxalá nós possamos ver você galgar caminhos para continuar essas obras que outros já não puderam mais estar aqui com a gente. Você e tantos outros. Muito obrigado, companheiros e companheiras. Boa noite. Nós relacionamos a presença da senhora Vânia Regina da Cruz dos Santos, secretária municipal de saúde da cidade de Santo Antônio de Posse, e também do senhor Nilson Lucílio, ex-secretário municipal. Com a palavra, senhor vereador Ângelo Barreto, para a homenagem da Câmara Municipal de Campinas, agraciada desta noite, senhora Solange Celeri. Boa noite a todas as companheiras, os companheiros aqui presentes. Quero iniciar aqui a minha fala fazendo um agradecimento a todos os colegas de partidos, de outros partidos que aqui estão, fazendo representar, até porque esse título de cidadão que está sendo entregue aqui hoje é um título de cidadão para também juntar os amigos, os que em algum momento pôde estar aqui nesses espaços, não só nesse, mas em outros. Quero também agradecer as pessoas que vieram de outras cidades para assistir esse momento, essa entrega de título. Eu sei que tem, não só está aqui Durval e os companheiros Campinas, está aqui outras cidades vizinhas. Eu quero, em nome da Paula, que é de Analândia, cumprimentar todas as outras cidades que estão aqui presentes. Pedro Serafim, foi presidente dessa casa, vereador junto comigo. Pedro Tourinho, colega, companheiro e vereador junto aqui de bancada. O Carlinhos Camelô, que está aqui também hoje presidindo essa sessão solene. Nosso ministro, sempre ministro Padilha, o Cidão dos Santos. Nosso deputado, nosso deputado estadual, Gerson Bittencourt, e a Solange Seller, que é a pessoa que eu estou hoje aqui entregando, fazendo essa homenagem à Solange. Antes de falar da Solange, eu quero... Aqui, acho que o Durval fez uma fala aqui, que ela... O Durval, com esse jeito dele, sempre, né, com essa forma dele falar, com esse jeito dele falar, ele busca... É lá no fundo da alma algo que, com certeza, muitos de nós aqui passou, Durval. Eu me lembro que... E quero aqui dizer para o Pedro que ele foi de uma felicidade. Quando ele me disse que ia entregar esse título de cidadão para você, falei para ele, foi muito bem, Pedro, muito bem. Aí, o Durval, nós fizemos a primeira greve junto. Eu e o Durval, na Cobrasma, eu muito chucro, muito ruim, muito sem conhecer, só sabia o caminho de ir para a Cobrasma e o caminho da igreja. Exatamente, sabia o caminho da igreja e o caminho da Cobrasma. E o Durval me ensinou a fazer a primeira greve. Primeira greve ele me ensinou. E eu queria saber como é que era esse negócio de greve, né? Porque eu não sei, ele me ensinou a fazer a primeira greve. Eu devo isso ao Durval. Companheiro que tem essa história e que a gente tem que estar lembrando. Tem outras mais que, se a gente for falar aqui, essa noite vai ser pequena para falar do que fizemos. Quero, aqui, com muita tranquilidade, dizer do motivo e por que eu resolvi premiar Solange, se eu posso usar essa palavra, com o título de cidadã campineira.
Eu quero também, a Solange está aqui no plenário, também acompanhando os pais dela, o seu Paulo e a dona Lucila, carinhosamente chamada por nós de Lu, né? A gente chama ela de Lu, está aqui acompanhando. A Márcia, irmã dela, deve estar com dengue, pelo jeito, passou mal hoje de manhã, mais uma com dengue na cidade de Campinas, deve ter muitas outras nesse momento. Mas a Solange, é preciso a gente dizer aqui de como que nós chegamos até aqui. A Solange, eu me lembro, nós moramos em bairros vizinhos na cidade de Campinas, e a Solange tinha seus 8, 9 anos de idade, talvez mais ou menos isso, e com as primas, e ela, naquela época, eu morava com meus irmãos, tinha perdido minha mãe, meu pai, e um primo dela veio morar conosco, e esse primo dela morava com a gente, e ela vinha, de vez em quando, passava lá a visitar uma pirrainha pequenininha, magrinha lá, que não conseguia carregar o peso dela, porque ela era muito magrinha, ia nos visitar lá. Bom, e o tempo foi passando, pois a Solange, ela ingressa nas comunidades eclesiais de base, tem sempre teve uma presença marcante na Igreja Católica, na região do Ouro Verde, né? Mais precisamente na comunidade São Geraldo Magela. Ela construiu isso, se formou no Colégio Newton Pimenta, se não me falha a memória, o Colégio Newton Pimenta Neves, ali na Avenida Suassuna, ela se formou, fez o colegial dela ali. Eu já não era mais metalúrgico, já era servidor público da Unicamp, Durval. Um belo dia, nós tínhamos assumido a direção do sindicato da Unicamp, que na época era associação, depois transformamos em sindicato, e uma reunião da diretoria, nós tínhamos que contratar algumas, pelo menos mais uma ou duas pessoas para trabalhar no sindicato, para ajudar. E assim foi feito, da forma como nós sempre defendemos, né, onde todas as pessoas podem ter a oportunidade de participar. Fizemos um processo seletivo, tipo de um concurso público, um processo seletivo, e tinha várias pessoas, não eram poucas as pessoas, e a Solange foi prestar esse processo seletivo. E o que me chamou a atenção disso tudo é que, em nenhum momento, a Solange me procurou para dizer para mim que ela ia prestar esse processo seletivo. E era amiga pessoal, que desde criança, né, ela me conhecia, e em nenhum momento ela me procurou para dizer que ela ia prestar esse processo seletivo. A Solange prestou esse processo seletivo, eu não sabia, e um belo dia eu entro lá no sindicato, eu fazia muito trabalho de base, a Solange está trazendo a documentação. Eu falei: mas o que você está fazendo aqui, Solange? Aí eu estou sendo contratada pelo sindicato. Eu passei no processo, ficamos em 4 pessoas aqui, ficou depois eu e mais uma outra colega aqui, e eu acabei sendo classificada para vir trabalhar aqui, participar com vocês aqui. Eu falei: nossa, legal, parabéns, achei muito interessante. A Solange, a partir dali, isso com a militância que ela tinha na igreja, na época dos movimentos nossos, da CUT e tantos outros, ela ali acompanhando, e a Solange foi trabalhar no departamento jurídico do sindicato, onde eu era coordenador jurídico do sindicato naquela época. Solange foi trabalhar lá, a Solange foi para a faculdade, foi fazer o curso de jornalista, se formou jornalista, fez pós-graduação dela, e agora está fazendo o doutorado. Mas isso daí, isso é uma história, é uma linha que a Solange adotou dentro do sindicato da Unicamp, lá no sindicato, como trabalhadora, como funcionária. Mas os momentos que era muito interessante essas coisas, porque as pessoas, Durval, às vezes, elas têm uma maneira de trabalhar, uma forma de trabalhar, que muitos às vezes, não querem enxergar. Mas naquelas discussões mais interessante do sindicato, a Solange, ela estava lá para dar a contribuição dela. Eu me lembro que no Fórum das 6, no CRUESP, quando, na época, as reitorias e os sindicatos dos professores da Unicamp não tinham
muito interesse de discutir a questão do negro dentro da universidade, a Solange enfiou isso na pauta e fez com que nós, em São Paulo, na USP, na Unesp, na Unicamp, pudéssemos começar a fazer o debate da questão do negro na universidade. Se não bastasse isso, a questão das 30 horas, que sempre foi uma defesa nossa, na saúde principalmente, de um modo geral, a Solange estava sempre lá na frente para mostrar que as 30 horas, sobretudo na área de saúde, era uma condição, uma forma de fazer com que os pacientes, com que as pessoas que eram atendidos pelos profissionais de saúde pudessem ter garantia e a certeza que não iriam se tratar com pessoas mais doentes do que eles e tanto trabalhar dentro da universidade. Acho que essas coisas, elas marcam na vida, na trajetória das pessoas. Elas são, a Solange, como militante do PT, do Partido dos Trabalhadores, uma pessoa que nunca deixou, não só de se valorizar, como valorizar o grupo em que ela participa. E eu não posso deixar de dizer aqui o quanto a Solange sempre foi importante para a construção do nosso grupo, do nosso trabalho dentro do Partido dos Trabalhadores, e hoje ela atua mais diretamente ainda dentro do partido, dando a colaboração política dela no nosso partido e no nosso mandato, como militante, como pessoa que tem conhecimento de tudo aquilo, ou de uma boa parte daquilo que o Durval acabou de forma muito direta dizendo aqui nessa tribuna. Eu não poderia terminar um mandato meu sem que eu não oferecesse para a Solange esse título de cidadão campineira, porque chegou aqui muito novinha e ajudou a construir essa linha de trabalho, de atuação, de formação política, e tem uma capacidade extraordinária de compreender rapidamente. Às vezes, uma fala, tem que ter muito cuidado para falar as coisas perto dela, porque uma fala que você faz, ela já consegue captar, ela consegue desenvolver um raciocínio em cima daquela frase, que deixa a gente, muitas vezes, até preocupado de como vamos agir diante daquilo que a Solange faz. Eu quero, por último, dizer uma coisa aqui que eu não posso deixar de dizer. A Solange, no momento mais difícil, complicado que nós estávamos atravessando, Durval, aqui na cidade de Campinas, com a direita, que a direita, ela gosta de dar golpe, ela usa a democracia para dar golpe. E antes de falar isso, eu quero dizer uma coisa aqui, o ex-ministro Padilha não pode falar, mas eu falo. É uma forma que a gente vê de alguns, de uma imprensa, de um setor dessa imprensa que gosta de dar golpe, que gosta de contribuir com o golpe e devem estar torcendo muito para a volta do passado, ter a coragem de querer mapear administrações aonde o PT governa, dizendo que lá tem mais criminalidade do que no estado de São Paulo. Em todo o estado que o PT governa, lá as delegacias funcionam, os boletins de ocorrência são feitos. Aqui, ministro, e a Folha de São Paulo devia ter vergonha na cara e pesquisar isso e fazer isso, aqui, ministro, 50% do povo que vai na delegacia não faz boletim de ocorrência porque não consegue esperar. E mais de 50% sequer procura a polícia porque sabe que não funciona a polícia do governo do estado aqui. Deveriam ter vergonha na cara quando for fazer essa pergunta e ir lá perguntar por que o governo do estado de São Paulo não faz as delegacias funcionar no estado de São Paulo. A Folha de São Paulo é prática e tem um setor lá dentro dela que gosta de dar golpe. Então, isso não pode deixar de dizer. E aqui em Campinas não foi muito diferente em alguns momentos. No momento mais difícil da nossa cidade, quando o ex-prefeito Demétrio pediu para que eu fosse ser secretário de habitação para ajudar na Secretaria de Habitação, foram 90 dias que eu trabalhei lá e tenho orgulho de ter feito isso. Naquele dia, quando eu recebi o convite, eu fiquei praticamente a noite toda sem dormir, porque eu não sabia se eu assumisse, eu tinha capacidade e condição. E a Solange chegou no dia seguinte para dizer: você vai assumir a Secretaria de Habitação. Se o prefeito te chamou, é porque ele confia em você e tem certeza que você vai desempenhar o trabalho que você tem que desempenhar naquela secretaria. E mais do que isso, aquela secretaria é a tua cara. E se ela é a tua cara, você tem que ir lá ajudar o prefeito Demétrio e ajudar a Secretaria de Habitação. Então, eu não podia deixar de dizer isso aqui.
desse momento importante que a Solange teve também nas decisões políticas, na orientação política e na minha vida política, dessas poucas coisas que eu consigo fazer na política, ela me contribuiu bastante com isso. Portanto, essas duas pessoas, Durval de Carvalho, como eu disse aqui, e a Solange, elas, como tantas outras, mas eu tenho que destacar essas duas pessoas aqui, eu devo isso e vou continuar devendo e vou morrer devendo. E dizer para você, viu, Durval, as pessoas morrem, mas o que elas fazem fica. A obra que elas fazem fica, e a tua obra e de tantas outras pessoas vai ficar para a eternidade na cidade de Campinas. Um abraço a todos, muito obrigado por me ouvirem até agora. Nesse momento, teremos a entrega do título de cidadã campineira à senhora Solange Celery. O documento tem o seguinte teor. A Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo número 3.738, de 24 de abril de 2014, concede a Solange Celery o título de cidadã campineira pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 29 de abril de 2014. Autoria, vereadores Ângelo Barreto, Carlão do PT e Pedro Tourinho. Eu gostaria que o presidente do PT viesse aqui sair na foto junto comigo, o Carlão, que é vereador, viesse aqui junto comigo, e o prefeito de Araras, o doutor Brambila, viesse aqui para entregar esse título junto comigo aqui. E o Pedro Tourinho está aqui, o Carlinhos, que é o presidente, por favor, Carlinhos, Padilha, nosso ministro, Padilha, vem cá, vai lá, Nós convidamos para fazer uso da palavra, nesse momento, nossa homenageada, a senhora Solange Celery. Boa noite a todas as mulheres, todos os homens de bem que estão aqui, que têm na veia o desejo de uma vida melhor, de construir um país melhor, com mais justiça social, com mais qualidade de vida, com mais alegria. Já seria uma grande honra receber um título de cidadã campineira aqui em Campinas. Receber esse título, receber essa honraria, já é um presente. Receber ao lado de companheiros de luta, como o Durval, como a dona Terezinha e como o ministro dos Mais Médicos, é para deixar a gente com o coração. Coração a mil. E para mim, que deixei o Paraná com 7 anos, lá de Xambrê, que não tem nem no mapa, a gente estava com as malas prontas para vir para cá, depois de 5 ou 6 anos de geada, de perder tudo na roça, a família já com tudo preparado para vir embora, de ônibus. A gente tinha muito apego lá, os bichinhos.
E meu tio resolveu que queria trazer lá 2 porcos, 3 galinhas, um cachorro e não sei o quê. E aí arrumou um caminhão de lá, que tinha ido, um caminhão de laranja que tinha ido daqui de Limeira para fazer entrega lá. E ele alugou para vir toda a família em cima desse caminhão, coberto por um encerado. A minha irmã, que está com dengue hoje, minha única irmã, que não pôde vir aqui, tinha apenas 3 meses, e veio todo mundo em cima daquele caminhão, um dia e uma noite, viajando, parando, sendo parado na estrada, para chegar aqui e procurar construir também a vida, né, Durval? E eu me lembro que lá, às vezes, eu ia nas atividades da igreja, meu pai com um evangelho que tinha o Antigo e o Novo Testamento, né, dessa grossura, vermelho. E eu não entendia muito bem por que pessoas semi-alfabetizadas, minha mãe nem alfabetizada, tinha aquela Bíblia, aquela coisa em casa, né? E depois de alguns anos, a gente foi folheando e foi vendo que lá dentro tinha alguns trechinhos escondidos dentro daquela Bíblia sagrada, Sagrada Escritura, né? Alguns trechinhos de bilhetinhos de Marx, algumas historinhas que serviam ali para poder omitir algumas historinhas do socialismo já naquele tempo, né? E que já naquele tempo a gente ajudava a guardar, a família ajudava a guardar algumas pessoas que, né, seriam chamadas subversivas e tal, mas que de vez em quando ia na igreja e participava e tal, ali ficava vendo os discursos da arena, porque tinha que disfarçar, né? E a gente veio para Campinas, e é uma cidade que eu amo de paixão, que nos acolheu muito bem, apesar das muitas adversidades que a gente enfrentou aqui. E hoje, assim, é com grande alegria que eu recebo esse reconhecimento da Câmara, uma Câmara que eu comecei a cobrir como jornalista também, quando trabalhei nos jornais de Campinas e na Agência Estado, e pela qual eu nutro um grande respeito, que se por hora, às vezes, passam pessoas que a gente tem discordância ou divergência política, mas também aqui nessa Câmara eu vi muita coisa boa acontecer. Eu vi, por exemplo, títulos como esse, que só eram entregues a barões, baronesas, etc., ser entregues a domésticas, a negros, a trovadores, né? E isso bem mais recentemente, depois de alguns anos de legislativo. Então, a gente tem acompanhado a evolução dessa Câmara também, e é muito gratificante para mim estar aqui hoje. E, Padilha, que bom que você está aqui. Que bom que a gente pode ter em você a esperança de ver um Estado de São Paulo melhor, como a gente está vendo o Brasil melhorando nesses últimos 12 anos. A gente tinha desemprego recorde e agora a gente tem uma geração de emprego recorde. Foram mais de 17, quase 20 milhões de empregos gerados no Brasil. Nos últimos 5 anos, enquanto o mundo está discutindo a crise, quem tem mais desemprego, quem está perdendo mais, aqui no Brasil a discussão é se vai crescer um pouquinho mais ou se vai crescer um pouquinho menos. Mas crescer está crescendo. A gente teve, o salário mínimo teve um aumento real de quase 80%, passou de menos de 80 dólares para mais de 300 dólares. Esses dias eu postei isso no Facebook, falaram assim, vai, converte isso em tomates para ver quanto que dá, né? Eu falei, não, eu quero converter em filé mignon, porque agora o filé mignon faz parte da cesta básica do povo brasileiro. Quando eu vim para Campinas, lógico que todo pobre sempre tem um amigo mais pobre, mais miserável ainda do que ele, né? E a gente divide ali o que tem. Quando eu fui estudar, a gente veio estudar no Carlos Gomes, fazer escola normal. A minha mãe ia fazer para poder ganhar um dia de serviço. Meu pai foi ser metalúrgico, depois foi, lógico, a primeira greve da DACO foi demitido. Minha mãe foi ser doméstica, faxineira. Eu vinha para a escola e, no dia que tinha que fazer estágio, eu ficava fazendo faxina junto com a minha mãe. Ela tinha que fazer 3 por dia para poder dar o dinheiro de uma, né, para poder
que hoje, vamos supor, seria R$150, aquele dia tinha que fazer três, começava às 6 horas da manhã e chegava em casa às 10 horas da noite. E, no dia que tinha estágio, eu corria na hora do almoço, num apartamento que era de um rapaz, tucano até a alma, mas muito generoso, muito boa gente, jornalista também. E a gente juntava uns farelinhos de pão que tinha sobrado do café da manhã, batia bastante a clara de ovo, era um ovo só. Ia eu, minha colega de escola, que também era lá do Jardim Aeroporto, e a minha mãe, a gente tinha aquele ovo para a gente dividir. Naquele dia era a nossa refeição. Então, a gente batia a clara para ele crescer, botava uns farelinhos de pão, não sei o quê, transformava num omelete, descascava o tomate, punha as cascas do tomate no meio, né? E hoje... hoje a gente tem uma vida abençoada, maravilhosa, feliz. Eu tenho um filho lindo, maravilhoso. A gente vive numa outra realidade. Eu devo muito ao esforço pessoal do meu pai, da minha mãe, ao meu por estudar, reconheço. Mas eu devo muito a dois governos que fizeram toda a diferença nesse país. Que, por conta disso, a gente está sofrendo todo tipo de ataque. O avanço da esquerda na América Latina está incomodando muito. E é por isso que, ontem, o Padilha foi tão cutucado, né? Acho que hoje os pet aí, os veterinários estavam tudo cuidando de bico de tucano. Não é possível, porque eu nunca fiquei tão envergonhada da classe de jornalista que nem eu fiquei essa noite vendo Roda Viva, porque os bichos devem ter ficado com o bico tudo machucado, de tanto que cutucaram o Padilha ontem, arrocharam até a última. E, Padilha, você me representa, viu? Você me representa e representa o sonho que eu carrego, que eu vim carregando para Campinas, que a gente veio carregando em cima daquele caminhão, e que hoje eu carrego aqui para o meu filho, de ver um estado de São Paulo melhor, com mais segurança, com mais educação. Um estado de São Paulo onde, ao invés da gente passar de 150 para 200 presídios, a gente passe para centenas de institutos federais, para escolas. A gente passa para ter pessoas com uma condição de vida melhor. E esses dois governos que eu reconheço de coração, de Lula e Dilma, esses 12 anos, que fizeram a nossa vida melhorar, porque foi uma mudança de rumo da política do país. E isso se faz com opção. E a opção foi pelos que mais precisavam de acolhida, pelos que mais precisavam de atenção. Então, eu reconheço, eu sei de como foi a nossa luta, mas ela teria sido em vão se a gente não tivesse tido, à frente desse país, os governos que a gente teve. E, Padilha, se você estiver com o Lula por esses dias, leva um recado para ele, para mim, por favor. Lula, eu te amo demais. Obrigada, gente. Com a palavra do senhor vereador Carlinhos Camelu, para homenagem da Câmara Municipal de Campinas, agraciada desta noite, senhora Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira. Ok. Mais uma vez, boa noite, senhores presentes aqui. Quando disse o Pedro aqui, eu quero aqui retribuir como nossos amigos aqui, falamos aqui Durval, que a gente se encontramos lá atrás, um grande companheiro, dona Terezinha, na quem eu estou concedendo o título de cidadão, já vou falar dela aqui, e a nossa amiga Solange aí, todos meritórios desse título. A hora que o Durval, nosso amigo aqui, estava falando do nosso saudoso Toninho aqui, eu me lembrei aqui, num dia, ô Durval,
onde nós estávamos lá no edifício Mirante, lá no centro, lá, na campanha do Toninho, e o nosso amigo ali, ó, Sebastião Arcanjo, e o Badaró, entendeu? Onde ele foi lá em cima, olhou lá de cima, toda aquela visão lá de cima, onde deu uma olhada para o camelô, deu uma olhada lá no centro cultural lá, e falou: nós vamos mudar essa cidade. Infelizmente, atrapalharam os planos deles, entendeu? Não deixaram ele fazer isso, mas ele está aqui no coração de todos aqui, presentes aqui, e pessoas que realmente gostavam dele aqui, pessoas que realmente ele tinha um ideológico para seguir ali, que era um companheiro que realmente ia mudar nossa cidade. Mas, nesse dia 29 de abril de 2014, nessa cidade aqui, através dessa Casa Legislativa, a entrega de sua honraria maior, que é o nosso ex-ministro da Saúde, Alexandre Padilha, e também eu tenho um orgulho de entregar aqui essa honraria do título cidadã campineira à nossa querida companheira de luta, Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira. Hoje que eu vim, hoje, dona Terezinha, confesso para a senhora que eu vim ver o nome da senhora todinha aqui. Tibúrcio da Mata, mais conhecida como Dona Terezinha da Saúde, nasceu dia 14 de abril de 1944, na cidade de Antônio Dias, do estado de Minas Gerais. Casada com seu Pedro Molasco, de Oliveira de Sá, que está aqui, né, seu Pedro? Presente aqui. Nosso querido seu Pedro, dona de casa, 3 filhos. Dona Terezinha possui um amor incondicional pela essa cidade de Campinas, cidade qual o casal escolheu para morar em 1973. Eu estava nascendo, viu, dona Terezinha, nessa data, 1973, eu estava nascendo, a senhora escolheu essa cidade aqui para morar. Há mais de 40 anos, em Campinas, foi dedicado toda a sua luta pelo povo campineiro e, em particular, pelas questões que envolve a saúde, relacionadas à saúde, moradia. Dona Terezinha é militante filiada ao partido desde 1999, né, dona Terezinha? Foi dirigente do núcleo de base, membro do diretório municipal da executiva do PT, muito atuante nos movimentos populares, presidente da Associação de Moradores do Parque Universitário e dirigente. Conquistou importantes equipamentos e infraestrutura hoje para aquele bairro. Dona Terezinha é uma mulher de muito, muito religiosa, participa da comunidade católica da paróquia Santa Inês, no Jardim Vista Alegre, onde é membro da Pastoral da Saúde. A intensa atividade na pastoral levou a ser conselheira local, membro do Conselho Municipal de Saúde, Distrital de Saúde e do Sudoeste. Como representante desse movimento de saúde da região Sudoeste, do Ouro Verde, sempre pautou pela defesa do SUS, participou ativamente em lutas, resultando na construção do Complexo Hospital Ouro Verde. É uma grande satisfação para mim, dona Terezinha, como amigo, a gente sabe que a gente se conhece há muito tempo aqui, é uma grande satisfação mesmo eu dedicar essa importante honraria para a senhora. Pode ter certeza que a senhora, como dona de casa, dona Terezinha luta, dedicada à população dessa cidade, eu quero dedicar com muito orgulho aqui, e que Deus abençoe a senhora e a sua família, dona Terezinha. Tá ok? É isso. Obrigado. Neste momento, teremos a entrega do título de cidadã campineira à senhora Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira. O documento tem o seguinte teor: a Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo 3.727, de 9 de abril de 2014, concede a Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira o título de cidadã campineira pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 29 de abril de 2014. Autoria, vereador Carlinhos Camelô. Cadê os fotógrafos? Nem que pensa.
essa mão, Pedro. Nós convidamos para fazer uso da palavra a nossa homenageada, a senhora Terezinha Tibúrcio da Mata Oliveira. Boa noite a todos e a todas. Obrigada pela presença de vocês. Bom, todos nós temos uma história, né? Agora chegou a minha vez de falar da minha história. Das Minas Gerais, na cidade bem pequenininha chamada Antônio Dias, um pouco para cima da cidade do Durval e do Pedrinho ali. Gente, eu vivi na roça do primeiro dia de nascida até os 20 anos. E me casei há 49 anos, 7 meses e 3 dias. Com o senhor Pedro. Está aí na plateia. A meus filhos, minha nora, meu neto e meus amigos. É. Ah, tá bom. Melhor, né? Então, gente, a minha história é uma pessoa que saiu da roça, né? E, graças a Deus, os meus pais me ensinaram que a gente não pode só trabalhar para a vida, mas a gente tem que olhar também as pessoas e fazer a solidariedade da nossa vida em prol das pessoas que precisam da gente. E a vida toda eu levo esse ensinamento dos meus pais. Me casei aos 20 anos e moro na cidade, né? Hoje em Campinas, mas morei vários anos lá em Minas também. Tenho uma família de 3 filhos, 3 netos, 2 noras e uma filha solteira, né? E eu estou aqui, gente. Sou muito agradecida pelo a homenagem que vocês estão fazendo para mim. Eu sou uma pessoa que, depois que eu vim para a cidade, eu cuidei dos meus filhos, do meu esposo, mas também não deixei de cuidar do próximo. E esse próximo também envolveu o SUS. Um dia melhor para as pessoas ter condições de uma consulta. E já briguei bastante e vou continuar brigando, que é o meu tema e o meu lema é nunca desistir do sonho que a gente tem, não só para a gente, mas para os outros. Se eu quero chegar num hospital ou num centro de saúde e encontrar uma consulta a tempo e a hora, eu também quero para o próximo. Então, a minha vida toda foi essa. E hoje, Tiãozinho, eu agradeço muito a Deus por ter conhecido você. Porque, quando a gente fez aquela passeata, que a gente parou em frente ao Hospital do Ouro Verde ali, que nós não tínhamos nem o pronto-socorro, né? E reivindicava um hospital para a nossa região do Ouro Verde. E você é um deles. E a gente acabou o jornal hoje, porque já terminou, daquela data de 20 e tantos anos atrás, apagaram as letras, né? Senão eu poderia ter trazido e mostrado para vocês. Mas o Tiãozinho, gente, me inspirou muito até hoje, graças a Deus. É um amigo, é uma pessoa decente, e é uma pessoa de luta. E ele sempre observava e falava, a gente precisa cada vez mais lutar nos conselhos de saúde. Passei 20 anos da minha vida sendo conselheira da saúde, em várias áreas. Hoje eu estou afastada, porque venceu o meu... os conselhos que eu estava, e eu comecei a pensar em mim. Então, agora eu estou dando um tempo, estou lutando, mas assim, sem ser conselheira. Tá, gente? Então, eu agradeço a todos os vereadores que votaram para que a gente pudesse estar aqui hoje, né, recebendo essa homenagem. E
É isso aí, gente. Eu agradeço muito a todos que estão presentes aqui. E eu quero dizer para vocês, não desista de lutar só por você, mas luto pelo próximo. Eu tenho aqui o Sr. Oswaldo, que é o presidente da Associação dos Sagazos, acabou de vir da Bolívia, porque foi para lá, passou uma semana lá num congresso, lutando por dias melhores para quem tem o problema de doenças crônicas, principalmente a que o Chagas acaba, às vezes, levando a pessoa muito nova dessa vida, né? Então, a gente está lutando por isso, gente. E eu preciso muito que os vereadores, sempre que o Sr. Oswaldo procurar vocês, vocês, graças a Deus, têm atendido. E continua fazendo isso aí, porque ele é uma pessoa que luta com, igual eu. Eu também já aprendi muito que eu sei. O Sr. Oswaldo também é uma das pessoas. Aqui tem o Sr. Oswaldo, a Dona Maria Gil, o Sr. Genor, o Sr. Carlos, o Sr. José do Nascimento. Todos vocês merecem estar aqui no momento que eu estou agora, pela luta que vocês já fizeram, pela camisa do SUS que vocês vestem. Obrigado, gente. Desculpa qualquer coisa. Antes de prestarmos a última homenagem, nós teremos alguns pronunciamentos. Nós convidamos inicialmente a senhora Márcia Quintanilha. Boa noite a todos e a todas. Queria cumprimentar a mesa na figura do Padilha e da minha colega Solange. Queria falar que o PCdoB se sente muito honrado de ter sido convidado para essa noite, na entrega dessa solenidade de título de cidadão campineiro, a tantas personalidades importantes da nossa cidade, a dona Terezinha, uma grande lutadora do movimento social, o Durval de Carvalho, que faz parte da minha vida de militante, que o Durval, quando começou lá no Sindicato dos Metalúrgicos, foi exatamente na época que comecei no movimento estudantil. Então, acompanhamos junto essa trajetória. Nós lá no DCE, na UCIS, e ele lá no Sindicato dos Metalúrgicos, a gente lá batendo na porta sempre para pedir alguma coisa, mas para ajudar a nossa luta. A minha colega Solange, que acompanha as nossas lutas aqui, do jornalista, do sindicato, da federação, e o nosso amigo ministro Alexandre Padilha. E é sempre bom a gente estar presente em solenidades e atividades que realmente tenham a ver com a figura e com as questões que envolvam o povo brasileiro, que realmente o povo se sinta contemplado nas questões que o parlamento oferece. Você vê hoje serem pessoas homenageadas que representam alguma coisa na nossa sociedade, que fizeram alguma coisa para que a nossa sociedade tenha uma vida melhor. A transformação social ela vem a partir das lutas que a comunidade e que a sociedade faz. E isso é muito importante. Há duas semanas atrás, Padilha, nós fizemos uma atividade aqui do PCdoB com os médicos cubanos, alguns médicos. E aí você ouvia eles falando como é que eles estão vendo o trabalho que foi feito aqui em Campinas, em outros estados, alguns deles já vieram de outros estados, vieram de outros países, e falando da importância que é esse trabalho social que está sendo feito, que o Ministério da Saúde proporcionou para que eles possam também conviver com a realidade e trazer para nós também a experiência. E eu acho que isso é muito importante, e isso vai estar ficando um legado importante que tem a ver com as transformações que o nosso país teve nos últimos 12 anos. Eu acho que essa transformação importante que veio do presidente Lula, que agora está sendo feita pela presidente Dilma, nós temos que concretizar agora para o nosso estado, para o estado de São Paulo. E acho que essa grande esperança que o povo de São Paulo precisa é que a gente consiga
de uma vez por todas, enterrar o tucanato no nosso estado, para que realmente São Paulo também entre no rumo das mudanças no qual entrou o nosso país. Muito obrigada. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Casemiro Reis. Boa noite a todas e a todos. Carlinhos, que preside aqui, o Carlinhos Camelô preside a mesa e essa solenidade. Em seu nome, cumprimento todos os membros da mesa e todas as autoridades presentes. Vou ser bastante breve, porque todos nós viemos aqui para ouvir os homenageados, e especialmente o nosso ex-ministro Padilha. Mas eu gostaria de dizer, como presidente do Partido dos Trabalhadores, hoje é um dia de grande orgulho mesmo, para o Partido dos Trabalhadores, ter esses quatro militantes que têm uma história na construção do Partido dos Trabalhadores, têm uma história na construção de Campinas. Muitos aqui vieram falar o que ganharam, o que conquistaram com Campinas, mas eu diria que vocês deram muito, e Campinas ganhou e conquistou muito com o trabalho de vocês. Dona Terezinha é uma militante da saúde, que eu conheço o trabalho dela como médico, atuamos juntos na defesa do SUS. Meu querido companheiro, colega sindicalista, que também sou presidente do Sindicato dos Médicos, Durval de Carvalho, que também foi presidente do PT, e aumenta a minha responsabilidade de dirigir esse partido depois de você ter feito o trabalho que fez pelo Partido dos Trabalhadores. Minha colega de executiva, meu braço esquerdo no partido, a Solange Celeri. Estamos juntos construindo uma nova história para o PT Campinas aqui. E falar do Alexandre Padilha, que é um colega de profissão, meu calouro, estudamos na mesma escola, foi meu calouro aqui na Unicamp, e dizer do orgulho de tê-lo aqui, Padilha, mas realçar uma característica que a gente vê em poucos homens públicos desse país, que é a coragem e a ousadia de mexer em vespeiros e enfrentar problemas de maneira séria, de maneira verdadeira, sem medo e sem nenhum tipo de constrangimento, como você fez quando implantou os Mais Médicos, enfrentou a corporação médica, que eu conheço muito bem, principalmente o setor mais conservador da corporação médica. Os médicos brasileiros têm uma contribuição muito grande na construção da saúde do povo brasileiro, e toda aquela gritaria que a gente ouviu de algumas lideranças certamente não representa o pensamento da classe médica brasileira. A classe médica brasileira se orgulha muito e agradece pela sua gestão no Ministério da Saúde. Muito obrigado pelo trabalho brilhante que você fez no Ministério da Saúde. Isso também aumenta a sua responsabilidade para suas próximas empreitadas, principalmente aqui no governo do Estado de São Paulo, que há tanto tempo vem sofrendo na mão de um desgoverno que na época do Fernando Henrique faltava luz e agora na do Alckmin falta água. Então, é um dia de grande orgulho e grande alegria para o PT Campinas poder participar dessa homenagem a esses valorosos companheiros, a esses valorosos cidadãos. Muito obrigado. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Pedro Serafim. Senhor presidente da sessão, Carlinhos, vereador Carlinhos Camelô, em nome de quem eu cumprimento toda a mesa e todas as autoridades presentes, minhas senhoras e meus senhores. É uma noite muito especial. Muitos de vocês não entendem a real importância do evento. O título de cidadão campineiro é o maior título que a Câmara Municipal de Campinas pode outorgar a pessoas que não são nascidas nessa cidade. Todos têm que ter tido
uma participação nessa cidade. Todos têm que ter feito alguma coisa por essa cidade. E a gente, para resumir, viu as histórias das vidas da dona Terezinha, da Solange, do Durval e do nosso futuro governador, do Padilha. São histórias que comovem. São histórias de vida importantes. E nós, campineiros, que eu tive a felicidade de nascer aqui, e hoje a Terezinha, a Solange, o Durval, a Padilha vão ser campineiros também, nós, campineiros, temos um orgulho dessa cidade. Somos orgulhosos. Orgulhosos da cidade de Carlos Gomes, do Hospital Pinedo Burnier, da Unicamp, orgulhoso do Instituto Agronômico, do aeroporto de Viracopos. Nós temos muito orgulho. Temos tanto orgulho dessa cidade que na ferroviária tem uma placa assim, capital, e aponta para lá. Interior, aponta para lá. E aqui? Aqui é Campinas. Agora, dona Terezinha, obrigado pelo trabalho que a senhora está fazendo, fez e continua fazendo por Campinas. Solange, muito obrigado também. Você, hoje a mulher do dinheiro, braço direito do Casimiro, meu amigo. Braço esquerdo. Desculpe pela falha. Durval, Durval foi secretário, eu era vereador, me atendia, não importava o partido, não importava quem era a pessoa, Durval, com toda a paciência, com toda a gentileza, atendia a todos os vereadores indiscriminadamente. Aliás, a porta do prefeito Toninho estava sempre aberta para todos nós. Eu acho que foi uma perda irreparável daquele homem que teria sido não só prefeito de Campinas, mas muito mais. E Alexandre Padilha. Alexandre Padilha foi ministro quando eu ocupei a prefeitura de Campinas. E eu vim aqui especialmente para testemunhar o carinho que esse homem dedicou à cidade de Campinas. Vou contar um caos. Um dia, desesperado, porque nós íamos perder a verba para construir um hospital novo em Campinas, que ia chamar-se Hospital Metropolitano, eu liguei para o prefeito Baquim, que está aqui e pode afiançar o que eu vou falar, e para o prefeito Ângelo Perugini, e nós, desesperados, através da influência do Baquim e do Perugini, ligamos para o Padilha. Nós vamos perder a verba do hospital, porque nós não temos projeto, está com problema o projeto. Padilha estava viajando até o Rio Grande do Sul, o avião parou em Viracopos, ele desceu do avião para atender ao Baquim, ao Ângelo Perugini e ao Pedro Serafim, dentro do terminal do aeroporto de Viracopos. E salvamos a verba, né, Baquim? Graças à interferência do Alexandre Padilha. Oi? Se ele for governador, Campinas está feita, porque ele tem um carinho especial por essa cidade, a cidade que o acolheu e o formou médico, a universidade que o formou médico. Então, o meu partido apoia o governo federal, vai apoiar a reeleição da presidenta Dilma. E eu não tenho dúvida
que o meu partido vai estar com Alexandre Padilha uma hora ou outra, ou no primeiro ou no segundo turno, nós vamos estar juntos. Eu não posso antecipar aqui, né, Padilha, se no primeiro ou se no segundo, mas eu tenho muita esperança que o Alexandre Padilha vai fazer muito por Campinas e por São Paulo. São Paulo está cansada, São Paulo está passando por problemas que não merecia estar passando. Não só a crise hídrica, mas a crise na saúde. O governo do Estado de São Paulo não dedica um real à Secretaria de Saúde de Campinas. Parece que agora está dedicando um pouquinho. Porque eles falavam para mim, não, nós já damos dinheiro para a Unicamp. Mas, gente, que isso? O governo que tem que custear a saúde é o federal e o estadual, junto com o municipal. O governo do Estado lavava as mãos. Fui para o Brasília e pedi para o Padilha aumento para a verba do Ouro Verde, ele concedeu. Fui para Brasília, pedi o aumento da verba para a maternidade Campinas, e ele concedeu. Nós conseguimos aumentar a verba, o número de leitos no Hospital Ouro Verde, graças ao nosso futuro governador Alexandre Padilha. Esse homem tem um carinho especial, teve um carinho especial pela cidade de Campinas enquanto ele foi ministro. Um desses períodos eu fui prefeito por um ano e eu vim testemunhar o que ele fez por Campinas. Vim aqui estender a minha gratidão e a minha mão ao ministro que me ajudou enquanto eu era prefeito. Se depender de mim, governador. Muito obrigado. Nós convidamos para fazer uso da palavra o senhor Gerson Bittencourt. Boa noite a todos, a todas. Queria começar cumprimentando o presidente dessa sessão, o vereador Carlinhos. Em nome dele, também quero cumprimentar todos os integrantes da mesa, os representantes dos partidos, demais vereadores aqui presentes, os que prestaram homenagem àqueles que participam dessa atividade. Quero cumprimentar minhas colegas de executivo. Padilha está bem, porque a executiva estadual do PT delegou duas mulheres para fazer o acompanhamento da agenda do Padilha, as visitas. Silvana está aqui, Janaína está lá, quero cumprimentar, fazem parte da executiva estadual do PT junto comigo, e estão aqui representando a executiva nesse evento e, obviamente, nas agendas que o Padilha tem feito. Quero cumprimentar o Durval, meu amigo, Terezinha, dona Terezinha, Solange. Certamente, pelo que foi dito aqui e pelo que conhecemos da história de cada um de vocês, o título é muito merecido, é correto, e tenho certeza que os que propuseram esta homenagem também pensam assim, não só reconhecendo a trajetória e a história de vocês, mas também conhecendo o carinho, o coração que vocês têm por essa cidade, pelo partido e, sobretudo, pelas lutas sociais, não de agora, mas desde que cada um de vocês chegou a essa cidade. Quero também cumprimentar meu amigo de muito tempo, Alexandre Padilha, e dizer para vocês da minha satisfação de estar aqui. Como os vereadores já falaram de cada um dos homenageados, contaram a sua história, eu vou pedir aqui licença para fazer uma intervenção citando especificamente o Alexandre Padilha, que recebe a homenagem aqui hoje. Quero dizer da satisfação, Padilha, porque foi aqui em Campinas, que não que começamos a militar,
mas que consolidamos uma militância política no movimento estudantil, no movimento de juventude, na construção do Partido dos Trabalhadores, nos apoios e consolidação dos diversos movimentos sociais que lutaram pela democracia, que lutaram para eleger o primeiro presidente operário desse país e que lutaram e continuam lutando pelas profundas e necessárias transformações desse país. E esse início, essa consolidação dessa militância, ela também pode ser percebida. Ali eu estava com o Mero, o Chico, a Valéria, a Lia, o William, o Jonas, o Marcão, o Paulo, várias pessoas que participaram desse processo de construção do movimento estudantil, de juventude, do partido, mas também de uma amizade que vem de longa data e cada vez se consolida mais. Mas também a minha satisfação de estar aqui hoje, Padilha, num momento onde setores da imprensa e, sobretudo, os partidos adversários utilizam o jogo mais vil, mais baixo, não para atacar suas ideias e o que você fez de política pública no Ministério da Saúde ou no Ministério das Relações Institucionais, mas atacar a sua honra e a sua imagem. Esse é o debate que nós não podemos permitir. Esse é o debate daqueles que jogam baixo e que jogam sujo. E os que jogam baixo e que jogam sujo podem ter certeza que a história vai delegar a cada um desses o que cada um deve e merece nesse processo. Mas eu fiquei pensando o que faz com que façam ataques tão fortes, tão baixos, como estão fazendo a você nesse momento. Primeiro lugar, é porque tucano não é só predador. Tem bico grande, mas não é só para fazer ser predador. É para contar mentira ou para achar culpado. Nós fizemos uma audiência pública há 2 semanas atrás na Assembleia Legislativa sobre a crise de abastecimento da água e eu fiz uma colocação, ouvindo o governo do Estado falar sobre a crise do abastecimento e assim por diante, e vendo as justificativas que davam nesse evento e em outros tantos que nós participamos, o PSDB tem título de fazer esse jogo e achar culpados. No transporte público, o problema da superlotação do metrô e da CPTM, que quebram todos os dias, sabe de quem é? Do usuário que está utilizando o transporte mais do que a capacidade dele. Quando a gente fala da segurança, os tucanos dizem que o problema da segurança, Serafim, é porque a polícia prende muito. Não tem lugar para colocar tanta gente na cadeia. Quando a gente fala de educação, os problemas da educação é dos professores que não ensinam. Quando a gente fala do pedágio alto, dizem, alto não, extorsivos, dizem que o problema era a taxa de juros. Taxa de juros de 98, 99, 2000, 2001, comandada pelo PSDB e pelo Fernando Henrique Cardoso, onde nós tínhamos uma taxa de juros de mais de 20%, que era a TJLP. Nós, quando fazemos uma discussão da saúde, na saúde no estado de São Paulo, agora o problema da saúde é os mais médicos, é os cubanos. Cada coisa que nós apontamos como problema fundamental, não resolvido em 20 anos, tem um culpado. A crise de abastecimento, Pedro, Torinho, a crise de abastecimento é um problema, sabe de quem? São Pedro. São Pedro. São Pedro. É sempre assim. O problema, Tiãozinho, das praias superlotadas ou os aviões também com um número excessivo de pessoas, é do povão que tem dinheiro e agora pode usar o transporte aéreo, pode pegar o seu carrinho, mesmo pagando o pedágio extorsivo, para ir para o litoral e utilizar a mesma praia, o mesmo espaço, e ver aquelas pessoas que fazem parte da elite ter a mesma garrafinha, a mesma caixinha de cerveja e de água que o povão está tendo e que está fazendo. Agora, isso é culpa do povão. Vocês não veem e não viram nenhuma colocação
que a culpa do sistema de transporte que tem mais gente utilizando é pelo nível de emprego, pelas políticas públicas defendidas e aplicadas pelo presidente Lula e pela presidenta Dilma. Que o problema das praias lotadas é que houve uma migração, uma mobilidade jamais vista nesse país. E é assim que tem sido feito pelos tucanos. Cada item que é apontado, não pelo Padilha, mas por qualquer cidadão ou cidadã, a justificativa está na ponta da língua, sempre tem um culpado, e esse culpado nunca é o PSDB, nunca é o governador, nunca são os secretários escolhidos por esse governador. Então, eu fiquei pensando que o primeiro motivo desse ataque é porque tinham que achar um culpado também para o problema ou para o conjunto dos problemas que estão colocados, que não serão resolvidos, porque esse governo não tem mais criatividade, não tem mais ousadia, está cansado, que nem diz o Padilha, está com a bateria arreada. Mais do que a bateria arreada, não acha uma tomada para carregar. Ninguém mais quer ter um governo incapaz, sem sensibilidade, sem ousadia, sem a criatividade, um governo acuado, um governo medroso. Mas eu acho que tudo isso ainda não é o principal, Padilha. Sabe por que estão te acusando, estão te caluniando indevidamente? Porque eles estão percebendo que as suas ideias, que o seu jeito, que o seu diálogo por cada canto desse estado de São Paulo, por onde você está passando e aonde você ainda vai passar, você está conquistando corações e mentes pelas suas ideias, pelo seu jeito. E mais do que conquistar corações e mentes a esse projeto, você está conquistando futuros eleitores que no dia 5 de outubro vão mudar o destino desse estado. É tudo isso que faz com que os tucanos tenham esse tipo de atuação. Mas nós temos absoluta certeza. Em primeiro, porque temos plena confiança na tua seriedade, na tua honestidade, na tua capacidade. E falo aqui, você sabe disso, não só em meu nome, mas em nome de toda a bancada dos deputados estaduais do Partido dos Trabalhadores e falo no nome da executiva estadual do PT, do nosso presidente Emídio. Podem contar você e toda a equipe com o nosso apoio, com a nossa solidariedade e pode ter plena convicção, não só lá na Assembleia, mas em todos os cantos onde tiver, você terá, não os deputados e a direção estadual te defendendo, mas você terá cada vez mais militantes convencidos e certos que nós precisamos e vamos mudar o estado de São Paulo. Muita força, muita energia, cabeça erguida, porque o estado precisa de você, Padilha, e temos absoluta convicção que você é o cara e que você vai mudar esse estado de São Paulo. Parabéns pela homenagem a você, é justa e é correta. Muito obrigado. Com a palavra, o senhor vereador Carlinhos Camelô, para homenagem da Câmara Municipal de Campinas ao senhor Alexandre Padilha. Senhores, senhoras, eu aqui de novo. Eu queria aqui parabenizar, primeiramente, aqui a fala do Pittencourt, mas ele esqueceu de falar uma coisa, né Pittencourt? Porque o pessoal lá ontem, o Padilha, na Roda Viva lá, e o pessoal culparam até ele porque ele não deu a resposta que o pessoal queria ouvir, entendeu? Culparam até o Padilha por isso. Não foi dada todas as respostas, então não foi dada a resposta que eles queriam ouvir, né, Padilha? Então, mas nesse momento, após uma atividade cultural que nós tivemos aqui, eu quero agradecer o pessoal do Hip Hop, que fizeram uma apresentação aqui magnífica, né? No ritmo que nós gostamos aqui, eu acho que divertiu o povo aí, muito bom. E depois também de homenagear uma das maiores combatentes defensoras do SUS aqui, a dona Terezinha, né, dona Terezinha? Eu tenho a satisfação agora e a honra de homenagear o nosso amigo, companheiro, chamado Alexandre Rocha Santos Padilha.
Vieram tantas pessoas aqui, né, Padilha? Vamos supor, falaram de você aqui tantas coisas que a gente poderia estar falando aqui a noite inteira, muito mais. Mas eu vou fazer um relato aqui. Eu gosto de escrever, porque, como diz a dona Terezinha aqui agorinha, ela cochichou para mim aqui, eu vou falar para vocês aqui o que ela falou para mim. Pô, Carlinhos, eu falei de todos os vereadores, esqueci de falar de você que me homenageou. Entendeu? Então, é isso, a gente acaba acostumando aqui, marcando por causa disso. Então, vamos lá. Nascido em São Paulo, 14 de setembro de 1971, aos 42 anos, quase 43, né? Jovem, militante político, experiente, gestor público, Alexandre Padilha, médico formado pela Unicamp. Na Universidade Padilha participou da atividade do movimento estudantil, foi cooperador do DCE, da Unicamp, direção executiva do Nacional dos Estudantes da Medicina, em 1990. Não poderíamos também esquecer da formação familiar, seus pais foram exiliados pelo regime militar, ontem acabou falando lá também na Roda Viva da sua mãe, que fazia um trabalho social muito bem lá. Eu acho que, por causa disso aí, ele começou militar, virou aí petista, roxo, vermelho, entendeu? Firme. Então, com toda essa trajetória, levou ele a se filiar ao PT, né? Tornar um grande militante do nosso partido. No nosso partido, coordenou as campanhas da presidência da República, Luiz Inácio Lula da Silva, em 1989 a 1994. Entre 2000 e 2004, coordenou no Pará os projetos de pesquisa, vigilância e assistência em doenças tropicais. Em 2004, durante o primeiro mandato do governo Lula, Alexandre Padilha assumiu o cargo de diretor da FUNASA, Saúde Indígena, Fundação Nacional de Saúde. No ano seguinte, foi conduzido pela Secretaria de Relações Institucionais da Presidente da República, onde permaneceu até 2010, primeiro como assessor no Assuntos Federativos, depois como ministro de Relações Institucionais. Alexandre Padilha foi nomeado ministro da Saúde pela presidente Dilma Rousseff, o cargo que ocupou até 2013. No Ministério da Saúde, Alexandre Padilha lutou pela autorização dos médicos do seu período de ano de gestão, lançou um programa de valorização profissional e atenção básica, PROVAB, em que os médicos recém-formados recebiam uma bolsa para trabalhar em universidades e saúdes e municípios, no interior e nas periferias. Em 2013, do grave quadro e falta de médicos, em regiões carentes do país, Alexandre Padilha lança o programa Mais Médicos, que caiu aqui no que o Bittencourt falou também. Então, se a gente traz mais médico para Campinas, é porque os médicos são cubanos. Se traz mais médico aqui para a região, é porque o médico ganha um pouco. Então, tudo para eles vai ter uma justificativa, né? Hoje, o programa é responsável pela atuação de 13.245 profissionais em todo o país, sendo 4.170 na região sudeste, 2.101 atendentes de diversas regiões do estado de São Paulo, beneficiando 7 milhões de habitantes. Campinas conta com 90 profissionais desse programa, que atuam principalmente na região do DIC, Lisa, Vila Rica, Esmeraldina, Figueira e Itajaí. Por essa trajetória, Padilha, a sua vida é legado, é um legado político, sempre buscando melhorar as condições de vida da população. Muitas pessoas aqui vieram aqui, todos homenagearam você, falaram da sua vida, que é um livro aberto, que é uma pessoa, aí, como eu disse aqui no começo, aqui, que eu tenho certeza absoluta, acreditamos na sua honestidade, na sua dignidade, no seu caráter. Que isso aí, os tucanaiada aí, como disse o nosso amigo aí, vai cair por terra e o bico deles vão cair logo, logo. Tenho a satisfação também de indicar essa honraria ao companheiro Padilha. Agradeço os 9 vereadores aqui, ó, Padilha, que apoiaram essa iniciativa, aprovando o título de cidadão campineiro para você, Padilha. Os 25 vereadores, tirando os tucanos que saiu voando para dentro aqui. Entendeu? Mas fora os tucanos que voaram para dentro aí, os 25 vereadores votaram aqui. Eu queria agradecer aqui nessa casa, todos eles que estão presentes aqui, que foi presente.
Então, eu gostaria de agradecer aqui a vocês também, entendeu? E você, Padilha, muito me honra me conceder esse título para você, Padilha. Que logo, logo, eu tenho certeza absoluta que será nosso governador, futuro governador, como disse aí o Gerson, já é, entendeu? Nesse momento, teremos a entrega do título de cidadão campineiro ao senhor Alexandre Rocha Santos Padilha. O documento tem o seguinte teor: a Câmara Municipal de Campinas, nos termos do Decreto Legislativo número 3.706, de 20 de fevereiro de 2014, concede a Alexandre Rocha Santos Padilha o título de cidadão campineiro pelos relevantes serviços prestados ao município de Campinas. Campinas, 29 de abril de 2014. Autoria, vereador Carlinhos Camelô. Aqui, chamar aqui os vereadores presentes aqui, dessa sessão aqui, junto, pode subir aí também, Americana, Tiãozinho, o pessoal aí, está tudo presente. Prefeito Brambila. Brambila. Brambila, faz favor. Tiãozinho. Tchau. Tássia, lógico. Tássia. Tássia. Vem cá, Tássia. Terezinha, tá saiu? Aqui. Ah, bom. Ela pode ficar na frente. É isso. A senhora é pequenininha, não, Tereza. Ela vai lá. Ô, tchau. Tá mandando juntar. Tá mandando juntar mais. Eu não consigo juntar mais. Posso tomar dinheiro, prefeito? Tá. Nós convidamos para fazer uso da palavra nosso homenageado, o senhor Alexandre Padilha. Boa noite a todos. Boa noite a todas. Como já são 23:01, eu vou falar só 59 minutos para a gente não passar o dia. Se não falarem que... Quando passa da meia-noite, os funcionários da Câmara ganham hora extra na sessão, não? Senão eu falava. Mas... Queria dar um grande abraço, antes de mais nada, saudar o presidente dessa casa, o vereador Campos Filho, saudar o nosso presidente, nesse momento, o vereador Carlinhos, e, em seu nome, Carlinhos, saudar todos os vereadores, vereadoras dessa Câmara Municipal, que tiveram um ato que eu acho que é um ato que nós precisamos valorizar na política, que é um ato de elegância. Nós não precisamos, como disse aqui o presidente dessa casa, vereador Campos Filho, concordar com todas as ideias de uma pessoa, concordar com o partido do qual ela participa, do qual ela pertence, para ter atos de elegância, de educação, de acolhimento, como é característica do povo brasileiro, do nosso povo paulista, do povo campineiro, de reconhecer que pessoas que são de partidos diferentes do que o nosso, pensam de formas diferentes, cumprem papéis diferentes, possam ser reconhecidos por aquilo que fizeram pela cidade. Então, quero agradecer a todos os vereadores, não só os vereadores do meu partido, mas todos os vereadores que são de partidos outros, que não necessariamente apoiam a presidenta Dilma, que votaram
e aprovar esse título que muito me honra. E aqueles que tentaram fazer uma luta política, um pré-anúncio da disputa eleitoral, que todo mundo está vendo que vai ser uma disputa muito dura, eu só digo a eles que podem continuar com a grosseria, podem continuar com a deselegância, podem continuar com a agressividade, que da minha parte só receberão afago, sorriso, votos de paz e de progresso para Campinas e para o Estado de São Paulo, como diz exatamente o hino da cidade de Campinas. Quero agradecer muito, viu, Carlinhos, pela sua atitude, pela honra que você me dá de poder dizer agora, não só que eu sempre falava sobre isso, mas dizer formalmente que Campinas tem em mim mais um filho dessa cidade, mais um irmão campineiro, viu, Pedro Serafim, e que vou carregar isso por toda a minha vida. Quero saudar aqui os meninos do hip-hop que deram um show aqui. Eu nunca tinha visto um grupo de hip-hop dançar numa Câmara Municipal, então estou feliz demais de ter visto o que eu vi aqui. Parabéns, Carlinhos, Tiãozinho, Carlão, professor Ronaldo, Sidão, todos aqueles que convidaram o grupo de hip-hop aqui. Dá um abraço nos meus irmãos campineiros agora também, Durval, campineiro mineiro, Dona Terezinha, campineira mineira também, Solange, campineira mineira também, né, seu paranaense. Dá um grande abraço do meu grande amigo e companheiro de muito tempo, o paranaense quase mineiro também, Gerson Bittencourt, deputado estadual por Campinas. Dá um abraço nos vereadores do PT, Pedro Torinho, Carlão, um abraço do Ângelo, que já foi vereador dessa casa e um grande amigo meu desde a época da Unicamp, e uma saudação muito especial em nome do prefeito Brambila, em nome do prefeito, sempre prefeito Baquim, em nome do Lagueza, que estava ali, está ali, vários companheiros que estão aqui, e companheiros que também são pré-candidatos, que vão disputar mandatos nessa eleição de 2014, como o companheiro Roberto Felício, a POSP, companheira Solange, já estava me cochichando ali, que tomou decisão, vai colocar o nome dela à disposição do Partido dos Trabalhadores para ser uma mulher candidata a deputada federal nessa eleição de 2014. Companheiro Tiãozinho também vai ser candidato, né? E uma saudação muito especial em nome da Márcia, em nome do professor Ronaldo, ao conjunto dos partidos que estão aqui junto conosco. Quero dizer, viu, querido Pedro Serafim, da alegria de estar aqui no dia de hoje, da honra, como você bem disse, de receber o mais alto título dessa cidade, a cidade de Campinas, que tem a ver com a minha história. Quando eu estava chegando no busão da caravana, quem não viu ainda vai lá ver o busão com o qual nós estamos rodando esse estado de São Paulo aqui na Câmara, um assessor meu falou, eu quero gravar uma mensagem, quero gravar uma mensagem. A gente chegou, foi para a Unicamp, depois uma agenda atrás da outra, não conseguimos fazer isso ainda. Ele falou assim, eu quero gravar uma mensagem de você estar recebendo o título dessa que é a sua segunda cidade. Eu vim para Campinas com 17 anos de idade, quando entrei na faculdade de medicina da Unicamp. E vim, como todo estudante que veio para a Unicamp naquele momento, com muitos sonhos, muita vontade, muito compromisso, muita perspectiva. A Unicamp, naquela época, ela começava a mudar o seu vestibular. A Unicamp, naquela época, tinha feito uma alteração no seu vestibular e queria valorizar exatamente nos últimos 2, 3 anos, acho que foi em 87 que fez a primeira mudança, né, Chico? Você que é um pouquinho mais velho, o doutor Francisco del Moral Hernández, ter sido em 87, depois fez a primeira mudança no vestibular, depois em 88, quando eu entrei. E fazia um vestibular diferente com a ideia de poder trazer estudantes de todo o Brasil, não só aqui do estado de São Paulo, que não queriam só responder teste de cruzinha, tinha que responder questão aberta, tinha que valorizar a redação que escrevia,
Unicamp, naquele momento, passava para todos nós a ideia de uma universidade que se reestruturava e que queria ser uma universidade de excelência, de muita qualidade e compromisso com a ciência, com a produção da inovação, da tecnologia e do conhecimento no nosso país. Nada melhor que uma cidade como Campinas para a Unicamp existir e para se desenvolver. Porque Campinas, todos nós sabemos, ela teve no centro do início do crescimento e desenvolvimento do nosso Estado de São Paulo, ela teve no coração de transformar o nosso Estado de São Paulo na primeira grande locomotiva do nosso país, teve no coração do ciclo do café, do início da industrialização depois do nosso Estado de São Paulo, posicionar o nosso Estado de São Paulo, teve no coração da ideia de que para o Estado de São Paulo ser o polo dinâmico da economia do nosso país, precisava, além de ter indústria, empresários, trabalhadores, né? Não só aqueles que nasceram aqui, mas todos aqueles que foram acolhidos aqui nesse Estado e nessa cidade de São Paulo, mas a ideia de que precisava ter institutos que produzissem conhecimento, que formassem conhecimento, inovação tecnológica, como foi citado aqui, o Instituto Agronômico, que foi o primeiro grande instituto de pesquisa aplicada no nosso país, criado aqui em Campinas no início, né, do ciclo do café. Então, nada melhor do que a cidade de Campinas para abrigar uma universidade como a Unicamp, para abrigar uma universidade como a PUC de Campinas, que buscava ser uma universidade de excelência, de polo de conhecimento para o nosso país. Mas, além desse compromisso com a ciência, com a tecnologia, eu encontrei na Unicamp e aqui na cidade de Campinas uma outra coisa que reafirmou valores que eu já tinha desde muito pequeno, desde a minha adolescência, desde o início da minha juventude, mas que eu vi reafirmados aqui em Campinas e na Unicamp, que é o compromisso de que não só buscar produzir conhecimento e inovação tecnológica, mas de não se contentar que esse conhecimento e inovação tecnológica ficasse a serviço de poucas pessoas. Tinha que ficar a serviço da grande maioria do nosso povo paulista e do povo brasileiro. Foi aqui, no comecinho da Faculdade de Medicina, que coincidiu com o início da primeira gestão do PT aqui em Campinas, que coincidiu, dona Terezinha, com o início da gestão de um grande mestre inspirador meu na área da saúde pública, o professor Gastão Wagner, como secretário municipal de saúde de Campinas, eu comecei a ver dentro da Faculdade de Medicina algo que intrigava a todos nós, que eu carreguei isso ao longo de toda a minha vida, e eu posso dizer que talvez o Mais Médicos começou ali, a pensar na cidade do Mais Médicos ali. Que era um sentimento que a gente tinha de estar na Faculdade de Medicina, meu colega Casimiro, e dentro da Faculdade de Medicina, está muito disposto, querendo estudar, conhecer, batalhar, não é fácil fazer medicina, você tem que estudar muito, não é fácil fazer enfermagem, né, Lia, minha grande companheira Lia que está aqui, você tem que se dedicar bastante a isso, e você vê dentro da faculdade um certo conhecimento que era repassado para você, uma certa forma de atender, uma certa ideia de como cuidar das pessoas, e, ao mesmo tempo, a cidade de Campinas vivendo uma transformação no SUS, começando a implantar o SUS, que passava para a gente que tinha um descolamento. Aquilo que a gente estava aprendendo na faculdade não estava nos preparando para ser o médico, o enfermeiro, o profissional de saúde, do que aquelas mudanças que o SUS estava fazendo aqui em Campinas exigia. Mudanças como, por exemplo, o fechamento do manicômio do Cândido Ferreira, que foi um ato de coragem daquela gestão e que é lembrado até hoje como um dos grandes atos de coragem para mudar o tratamento e garantir um tratamento humanizado para a nossa população. Mudanças como o início das unidades de saúde, da expansão dos serviços de saúde. E ali nós tínhamos consolidando um sentimento que, infelizmente, a escola médica brasileira ela formava médicos, inclusive usando os recursos públicos, como a Unicamp, a Universidade Pública, custeado pelo sofrimento e pelo esforço de todo o povo brasileiro e todo o povo paulista, mas, infelizmente, formava médicos que aprendiam com as pessoas que dependiam do SUS, mas que, depois de formados, não estavam preparados e não iam atuar no SUS.
Foi ali que nós cunhamos uma frase, que eu carrego ela até hoje, e quando nós fizemos o debate do Mais Médicos, Casimiro, muitos colegas nossos não compreenderam, buscaram enfrentar resistência, eu relembrei dessa frase. A gente dizia naquela época, chega de ser um estudante de medicina que aprende nos pobres para depois só querer tratar dos ricos. O programa Mais Médicos, ele não resolve por si só todos os problemas de saúde do país, mas ele foi o ato mais corajoso desde a criação do SUS para a gente resgatar os valores aos quais a dona Terezinha lutou tanto e vai continuar lutando na sua vida. Tem uma coisa que eu tenho visto nessa caravana Horizonte Paulista, por todo o estado de São Paulo, onde nós estamos percorrendo, são as histórias da atuação dos médicos, dos Mais Médicos. Aqui a cidade de Campinas recebeu uma nova leva, um novo grupo, vai chegar a quase 100 médicos do Mais Médicos, cubanos, portugueses, de todas as nacionalidades, aqui na cidade de Campinas. Parece ser uma grande contradição. A cidade de Campinas tem duas grandes faculdades de medicina e precisamos trazer médicos, três grandes faculdades, tem uma terceira, na minha época tinham duas, agora tem uma terceira, e precisamos trazer médicos de outros países para atender as pessoas que mais precisam aqui em Campinas. Agora, a grande mudança não é só o fato de que estarem atendendo a população que mais precisa, mas vão provocar uma mudança da forma de atendimento, de paradigma. Está ali meu companheiro William, que fez engenharia mecânica aqui na Unicamp, é dessa época do início do movimento estudantil do qual nós participamos e que está nos acompanhando na caravana Horizonte Paulista. Ele estava na cidade de Pirajuí, na quinta-feira passada, quando também estava recebendo a honra de ser título de cidadão em Pirajuí. Estou quase chegando lá meia-noite, gente, calma. E a prefeita, que não é do PT, não é do meu partido, veio contar uma história, Bittencourt, e ela diz o seguinte, foi aí que eu entendi o enfrentamento todo do Mais Médicos. Ela contando a história da chegada dos médicos cubanos nessa cidade de Pirajuí. E chegaram os médicos e foram levar no posto de saúde, na unidade básica de saúde, onde esses médicos iriam atuar. E os médicos entraram na sala, a prefeita, o técnico de enfermagem, gerente da unidade de saúde, querendo mostrar como que era a sala, o consultório. E o médico entrou na sala e falou o seguinte, eu não quero essa mesa aqui. Aí tirou a mesa, viu, Pedro Serafim? Tirou a mesa da unidade, da sala. E aí, Tata, a equipe, a prefeita, a chefe da unidade, a enfermeira que gerenciava a unidade, ficou preocupada. Será que esse médico está desdenhando da mesa? A gente comprou nova, Durval, acabamos de reformar, a mesa está bonitinha. Será que ele queria uma mesa com tomografia em cima, com ressonância, com algum equipamento? E ele chegou para a prefeita, e foram lá perguntar, meio envergonhados, o que, que era, né? Ele chegou para a prefeita assim, não, é que onde eu aprendi a fazer medicina, eu não quero uma mesa que separe eu do paciente que vem me atender, que vem me procurar. A gente lá não usa a mesa que separa. A gente coloca a cadeira do paciente do lado da minha cadeira, porque eu não tenho diferença em relação ao paciente. Eu quero estar do lado dele para examinar, para conversar, para tirar dúvida. Se ele não entender o que eu falei ou o que eu escrevi, né? Porque não adianta falar português e fazer aquelas receitas que ninguém entende, né? Se não entender o que eu falei, o que eu escrevi, o que eu prescrevi, o que eu estou falando do medicamento, eu quero ter oportunidade, viu, Brambila? Você que também é médico. Eu quero ter a oportunidade de que ele converse comigo, que ele fale, eu não preciso ter distância em relação ao paciente. Não tenho dúvida nenhuma, o Mais Médicos, em menos de um ano, já tem mais de 14 mil médicos no nosso país. O nosso estado de São Paulo, embora seja o estado mais rico da federação, é o estado que mais pediu médicos para o Mais Médicos. E a mudança que ele vai fazer não é só porque está atendendo as pessoas, mas ele vai fazer um verdadeiro
debate sobre como que tem que ser um atendimento humanizado no Sistema Único de Saúde. Porque as pessoas acham que o povo não percebe quando as coisas mudam. Quero ver alguém tirar o Bolsa Família desse país. E todo mundo lembra o enfrentamento que nós tivemos que fazer para implantar o Bolsa Família nesse país. Quero ver alguém vir tirar o Minha Casa Minha Vida, fazer discurso como vários deles fazem, discurso de que as condições e os indicadores macroeconômicos não permitem você financiar casa para a população. Quero ver alguém tirar a Minha Casa Minha Vida desse país. E eu quero ver alguém tirar desse povo, que está vendo que quando vai segunda-feira no posto de saúde, o médico está lá. Terça-feira, o médico está lá. Quarta-feira, o médico está lá. Quinta-feira, o médico está lá. Sexta-feira, o médico está lá. E, às vezes, se você falta na consulta, o médico vai na tua casa para ver o que aconteceu com você, que tem algum problema. Quero ver alguém vir querer mexer e tirar o Mais Médicos desse país. Por isso, viu, Bittencourt, que muitas vezes tem alguns setores que fazem política nesse país não querendo debater ideias ou muitas vezes não tendo mais condições de confrontar as ideias ou o que nós fizemos, o resultado que nós fizemos, tentam manchar a imagem das pessoas, usar o nome de forma indevida das pessoas, tentar associar a imagem das pessoas, calúnias, mentiras. O Casimiro sabe disso. Eu, quando implantei o Mais Médicos, teve gente que andou circulando na internet de que meu diploma de médico era falso, de que o meu diploma de infectologista, que eu fiz a residência na USP, era falso. Teve que a Faculdade de Medicina da USP soltar uma carta, inclusive pessoas que eram da USP, se chegava a circular isso. Então, depois que a gente vê um negócio desse, gente, a gente está preparado para qualquer tipo de calúnia e mentira. Eu sou uma pessoa que nasci no meio da ditadura. Eu só abracei o meu pai a primeira vez quando eu já tinha 8 anos de idade, porque durante muitos anos eu vivi aqui no Brasil com a minha mãe e meu pai estava exilado. Durante anos e anos, eu só podia me comunicar com ele através de cartas, ele mandando carta, eu com os meus irmãos. Tiãozinho, eu tive que contar para o meu irmão aquele gol do Basílio contra a Ponte Preta por fita cassete, depois para contar para ele que o Corinthians tinha saído 23 anos da fila e tinha conseguido ser campeão. Então, gente, uma criança, uma pessoa que desde da infância viveu uma situação dessa, está acostumado a saber o quanto eles podem ser duros com quem procura justiça social nesse país. Então, não é nada... Não é isso que vai nos abalar e não é isso que vai fazer com que a gente continue fazendo aquilo que nos incomoda tanto, que é construir o debate no Estado de São Paulo, conversando com todo mundo, conversando com todas as forças políticas, para que a gente construa um salto para o nosso Estado de São Paulo. Eu fiz e quero agradecer, Campinas tem muito a ver, tudo a ver com a minha história, isso que me faz ter um carinho muito especial por essa cidade, mas talvez o maior carinho que eu tenho, além, obviamente, dessa cidade, a Universidade de Campinas, me ter dado esse diploma médico que eu conquistei com muito esforço, é a quantidade de amigos que eu fiz aqui e a gente saber a importância de você ter amigos, porque é nos momentos difíceis que você sabe quem são seus amigos. Eu quero agradecer todos que estão aqui nessa noite até 11h30 da noite. E dizer a todos vocês, meus amigos, todos vocês, cidadãos de Campinas que nos acompanham pela TV, que esteja onde eu estiver,
vocês podem bater na porta lá e falar, deixa eu ser atendido aí, porque quem está aí é um irmão campineiro como eu, e contem comigo para fazer Campinas ser a cidade do progresso e, com isso, fazer com que o nosso estado de São Paulo seja, mais uma vez, a locomotiva do nosso país. Um grande abraço a cada um de vocês. Com a palavra, o senhor vereador Carlinhos Camelô, para declarar encerrada esta reunião solene. Eu queria aqui, mais uma vez, agradecer a todos o público presente, a todas as autoridades aqui presentes. Que Deus abençoe a todos. Eu encerro essa sessão. Obrigado.